Salve, salve, seus diabólicos angélicos! E hoje estamos aqui novamente, mais uma vez, pra gravar sobre um fumo dessa vez. Faz tempo que a gente não faz review, hein? E quase eu falei, hein? Qual que é a palavra-chave? Fumo. Não é? É sim, é fumo. Você viu fumo. É fumo. É fumo mesmo? É fumo. É fumo. Se fudeu. Tasmania Liptus, da Zomo. Recebi uma box, pra quem acompanha no Instagram. Aqui, ó. Mas antes de falar sobre este fumo... Dói. Antes dos patrocinadores, então, vou apresentar aqui a Sheila Leila. Meu nome é Sheila Leila. De onde você vem, Sheila Leila? Planeta Tofia. Lá do norte. De que país? Planeta Tofia. Sheila Leila. Agora apresentada, vamos para os nossos patrocinadores. Sheila Leila, sabe qual é o nome dessa piteira maravilhina que usamos? Não estou enxergando. Vamos lá, qual o nome dessa piteira? Anel Brian, senhor. Da Ruka King. Ruka King. O que mais temos aqui da Ruka King? Nós temos esse ardilho. Qual o nome, você sabe? Estamos com o Prince of the World. O prato imperial também da Ruka King. Completamos o setup com esses três belíssimos combos da Ruka King. E pra completar, falta o Roshi pra Ruka! Alumínios da Peter Ruka! Carvões Coco Beast do nosso patrocinador Negleiro. E não podemos esquecer desses panos, lindas estampas maravilhosas. É! Mano, essas estampas são demais. O que você acha, Sheila Leila? Eu acho... sensacional. Então não esqueça de conferir o site dos nossos patrocinadores. Estão todos aqui na descrição. Vou deixar aqui para vocês. Caso queira fazer uma comprinha básica neles, tá tudo aqui. Então vamos começar aqui, ó, com a Zomo Tasmania Lips. Cara, caixinha padrão Zomo. Abrindo a caixa, temos a embalagem padrão Zomo. O tabaco é padrão Zomo também. Ele é uma cor caramelizada. Posso experimentar? É. Uma delícia. O cheiro, vamos para o cheiro do tabaco. Cara, o cheiro, não sei, ele me lembra bastante, cheirei. Lembra bastante House Preto pra mim. Minha opinião é um Housezinho preto. Só quando você coloca ele na boca primeiro. Porque depois de 5 segundos o House Preto fica uma bosta. Ele só é bom quando você chupa por 5 segundos. Ou quando você chupa por... Ah, o cheiro me lembra isso, só que, mano, parece que no fundinho tem um pouquinho de mato, sei lá, velho, tá ligado? Quando você tá naquele lugar que é muito mato em volta de você. Pode ser quando você tá numa floresta com muito eucalipto. Colocar uma palhinha de house na boca numa floresta de eucalipto é o cheiro disso. Ou numa sauna gay, né? Na sauna gay tem muito eucalipto, colocam na de pedra lá seco. Ou pode ser também a vapor, pode colocar o... Eu gosto de molhado. É o eucalipto com house preto mesmo. Não foge disso. Você achou? Sheila Leila. O cheiro me lembra mato, me lembra florestas, um toque um pouco aveludado de natureza. É só. O cheiro do fumo é bom. Sim, bom. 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 Nossa. Ai, meu orelha tá aqui. Tapa na cara, eu sei que vai doer. Vamos falar um pouco sobre o gosto. Ele não foge muito do cheiro. Só que parece que o eucalipto vem mais forte do que o house preto. É. É. Onde eu moro, existem outros como eu. Me lembrou casa. Gostinho de casa. Um pouco de sauna gay. Bom, continuando a minha opinião sobre fumo. Sobre o quê? Cara, mano. É porque como você tá espinha, mano. Esse lado aqui tá foda. Não foge muito do cheiro. Chega a ser até bem padrão, bem fiel. Só que ele, na hora de fumar, você sente muito mais o eucalipto. Não sei se lá na Tasmânia tem muito eucalipto. Pode ser. Mas acho que é a comida preferida do Taz. Pra quem não sabe, o Taz é o diabo da Tasmânia. Então, se ele é o diabo da Tasmânia. Então ele mora lá na Tasmânia. Agora o Liptus eu não sei o que é. Pode ser do Eucaliptus. Não me diga. Cara, é um fumo bom. É? Ah, não. Vai tomar no pé, só não valeu.
Caralho, devia vender na Polishop esse bagulho. Só que eu tenho aquele leve problema, que eu não curto muito a menta. Então o House Preto me lembra um pouco da mentinha. Só que esse eu acho que ainda consigo fumar uma vez ou outra. Não vou levar sempre no local, não vou levar sempre no rolê. Eu prefiro mais os tabacos mais doces. Fico na parte mais doce. O mentolado, eu coloco ele um pouquinho só. Mas eu acho que esse daqui, não sei se eu colocaria ele num mix. Eu acho que ele seria melhor pra fumar puro. Gostei dele puro. Não sei se num mix ficaria tão bom. Pode ser que fique bom, mas na minha opinião eu fumaria só puro. Cara, é bom. Atendeu a proposta. Além do o cheiro ser mais forte o House Preto. Porém, no sabor é mais forte o Lips. Eucaliptus. Nuvem de fumaça aqui rapidinho pra vocês. Pegou legal? Porra. Padrãozão. Não tem um buzz forte, nem tem buzz. Quem não sabe, buzz é aquele twin. É um fumo... Minha nota pra esse eucalipto pra Tasmânia, eu daria uns 7.89,20. Cara, a minha nota não é uma nota tão alta, também não é uma nota tão baixa. Tá acima da média, porém é uma nota pessoal. Eu não curto muito a menta, me lembro um pouco da menta, então vai minha nota pessoal. Pode ser que você dê um 10, o meu não vai ser um 10. É um fumo bom. Ah. Não, não valeu, não valeu, não valeu. Então a minha nota foi essa, pelo fato de eu não gostar muito. Mas mesmo não gostando muito, foi uma nota acima da média, então tá bom. É um tabaco bom, tem um sabor bom, tem a proposta boa. E mano, foi bom, não esperava tudo isso, na real. Então rapaziada, mais uma vez, vamos chegando no final dessa review. Não esqueça de deixar o seu like no vídeo, é um botão que você vai clicar. Mais um pra se inscrever se você não for inscrito. Mais alguns pra digitar um comentário aí, se você quiser. E também não esqueça de acessar a nossa página no Facebook. Tá crescendo o canal, mas não tá crescendo a página. Então, vocês que estão assistindo aí, estão esquecendo de entrar na nossa página do Face pra ver quando a gente posta os vídeos. Se vocês não tem o sininho ativo, esqueça de falar do sininho, rapaz. Não esqueça de ativar o sininho também, se você quiser falar, caralho, saiu o vídeo, e você vai estar ligadão. E também é muito importante não esquecer de ativar notificação do celular no YouTube. Senão, mesmo com o sininho ativado, você não vai receber. Deixa aqui, ó, o meu Instagram, caso vocês queiram acompanhar o meu dia a dia, que eu não posto nada, acompanhar umas fotos novas, que eu não posto nada. Silveira! Oi! Deixa o link aqui na Twitch. Boa! Pra quem gosta de uma gameplay maneira, logo menos, logo mais, trazer umas streams. Então deixa aqui também pra você o link da Twitch, caso vocês queiram já seguir lá pra ficar por dentro quando ligar lá a live. Quem quer saber um pouco da gameplay, botar fumando um narga provavelmente no meio dela. Então é isso, ficamos mais uma vez por aí. Muito obrigado, Sheila Leila, por estar aqui hoje conosco. Você não tem mão, tô dando a mão pro nada. Sheila Leila. Falou! Foi quando... Oh,